Fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Gandark, trazendo mais um vídeo de Rise of Kingdoms. Mas antes de a gente começar esse vídeo, eu peço que você já deixe seu like, comenta aí embaixo, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para sempre que tiver vídeo novo você ficar sabendo. Se você deseja se tornar membro do canal e ajudar a gente, do lado do botão inscrever-se, tem o botão seja membro, você pode conferir os benefícios lá de cada membro. Ou se você quiser conhecer um pouco mais sobre o pacote 30, que é um pacote onde eu acompanho sua conta diariamente e faço também um planejamento para sua conta, é só você entrar em contato comigo através do Instagram do canal, @_gandark. Tem um link aqui que te leva diretamente para o Instagram do canal, é só clicar nele. Valeu? Vamos pro vídeo. Finalmente vamos upar aqui o Leônidas, tá? Depois de bastante tempo aí desejando esse cara aqui, upar esse comandante, a gente vai conseguir upar ele dessa vez. Caramba, o som do jogo tá bem alto, né, cara? Deixa eu diminuir o som do jogo aqui, rapidinho. Pronto, safe. Vamos agora então. Tá aqui o Leônidas. Vamos colocar logo aqui. Upar a primeira habilidade dele, certo? Vou deixar no 5. Beleza. Primeira habilidade do Leônidas no 5. Agora vamos upar ele. Beleza? Deixa eu ver a terceira. Entre a terceira e a quarta, qual que é mais importante? Escudo próprio, bônus de ataque, bônus de dano. Enquanto estiver no mapa, cada ataque tem uma chance de 25% de considerar as tropas lideradas por esse comandante. 10% de dano aumentado por 5 segundos. Esse efeito pode ser empilhado até 4 vezes. É importante também. Então, vamos deixar ele só 5-5. Vamos liberar só a segunda dele. E aí, a gente tenta a sorte nas outras, né? Beleza, nível 10. Vamos aqui ver. Opa, isso aqui já é muito. Se escritar, cara, eu tô ferrado se escritar. Vou botar 6 dessa mesmo. Boa, boa. Aí vamos aqui, ó. A segunda skill dele é bônus de defesa e velocidade de fúria obtida. Então vamos lá. 30. A gente não vai conseguir maximizar ele por enquanto, mas acho que até o KVK, até as lutas do KVK chegarem, a gente consegue maximizar ele. Mas mesmo assim, cara, ele já vai ficar muito bom. Já vai dar para usar ele bastante. Vamos lá, agora a gente vai colocar ele no 60 e depois a gente vai evoluir as habilidades que conseguir nele. Ainda vai faltar algumas, mas vai faltar bem pouco. Vai dar certo. Vamos lá. Uma. Grita, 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 grita. Que é isso? Não critou nada. Vamos upar mais. Experiência é o que não falta pra gente. Tem muita experiência. Mais uma. Vamos evoluir de novo. Boa. Boa. Vamos upar ele, né? Por 60. Trinta e dois, 33, 34, 36. Ele
Eles gastam bastante estrela, mano. Se você for deixar ó, apareceu esse pacote, mas esse pacote não vale a pena comprar, não para mim. Eles gastam muita estrela, galera. Então, se você vai estar evoluindo aí um comandante lendário, eu recomendo bastante que vocês tenham juntado muitas estrelas, tá? Recomendo muito aí que vocês tenham juntado bastante estrelas. Bom, o som do jogo tá meio alto pra mim aqui, não sei se vai estar alto pra vocês também, mas beleza. Penúltima estrela, deixa eu baixar só mais um do jogo. Ok. Vamos lá. Cara, agora que eu percebi, o Leônidas é meio feinho, né, velho? Ele é meio feio, né, cara? Mas beleza. Meio feinho, velho. 45. Opa, não, ainda não. É upar, upar. Vamos upar. Cinquenta, beleza. E mais pacote de estrela. Não é pra gente. Isso aqui não. Isso aqui é baleia demais, cara. Isso aqui é baleia demais. Acabei de gastar no escritor da história aqui, né? Liberando o Leônidas. Peguei o escritor da história, então. Não venha mais com pacote pra mim, cara. Salvar forma. É, isso aqui não dá muito bom, não, velho. Não pega tanto crítico, não. Vamos, 87, 89, na verdade. Beleza, colocamos aqui as estrelas no máximo. Vamos upar ele agora pro 60. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Beleza, vamos agora colocar o resto de estátua que a gente tem. Tá indo na última, hein? Ó. Ó. Maximizou a última. Beleza, então nosso Leônidas ficou 5-5-3-5. Beleza? 5-5-3-5 nosso Leônidas ficou. Seguinte, por enquanto, ele não vai ser secundário do Guanyu. Eu não pretendo deixar ele de secundário do Guanyu, beleza? Não pretendo, porque eu vou utilizar ele no desfiladeiro. Deixa eu só ver aqui. Beleza, eu vou utilizar ele no desfiladeiro, tá, galera?
Então, vamos colocar ele aqui. Eu vou utilizar ele como primário, porque eu não tenho o Constantino no desfiladeiro. E no desfiladeiro, o Constantino, ele é muito importante. Então, basicamente, eu tenho que me virar no desfiladeiro, né? Me virar muito. Deixa eu só pensar aqui na árvore de talentos que eu vou fazer para ele. Beleza, galera. Essa foi a árvore de talentos que eu fiz pro meu Leônidas, tá? Todos os talentos que vocês estão vendo aqui, que eu peguei, eles estão no máximo, beleza? Então, eu dei o zoom máximo para pegar aqui a tela maior, eles estão no máximo, certo? Eu fiz essa árvore de talentos aqui focada para o Open Field, porque eu pretendo utilizar o Leônidas como primário no Open Field. Eu tenho. Eu tenho um outro pensamento sobre ele, né? Como eu vou utilizar ele. Então, eu pretendo utilizar ele de primário, mas eu vou fazer alguns testes, mas eu prefiro utilizar ele aí de primário. Então, eu foquei muito na velocidade de marcha, ali na parte de infantaria. E também na parte ali de baixo, eu peguei algumas habilidades de velocidade de marcha também, porque eu acho importante para o Open Field. Beleza? Então, agora vamos dar uma equipada nele aqui, com os itens básicos que eu preparei para ele. Na verdade, eu preparei esses itens para ele porque eu achei extremamente importante, porque ele precisa de uma velocidade de marcha no Open Field. Então, eu fiz um set do ventoso para ele porque eu achei que seria o ideal, tá? Então, eu foquei em deixar minha infantaria com uma velocidade de marcha muito parecida no Open Field. Então, como o Martel, o Alexandre, com o Guanyu, eles já têm uma boa velocidade de marcha, eu precisava deixar o Leônidas e o Richard, que não tem velocidade de marcha, com uma boa velocidade de marcha. Então, me veio a ideia, né, de fazer set do Ventoso para eles dois. E para equiparar essa velocidade de marcha, né, para ficar igual e as tropas não ficarem atacando separadas umas das outras. Então eu achei importante aí trazer essa velocidade de marcha aí para minha equipe, para igualar bem. Então vamos lá. Deixa eu equipar aqui o Sun Tzu. Equipar o teste do silêncio. E beleza, feito. Feito. Vou fazer aqui o meu time no desfiladeiro, vou testar ele numa partidazinha e aí eu mostro aqui para vocês, beleza? Beleza, eu vou testar uma composição aqui um pouco inusitada, porque eu tirei a Ethelflaed do meu time sem perceber. E meu reino, ele também é um reino muito forte, cara, muito forte. Então, vai ser difícil eu lutar sem um Constantino e sem uma Joana no meu time. Mas como é um teste que eu tô querendo fazer, vamos ver se vai dar certo, né? Então, vamos lá, vamos ver se vai dar certo esse teste. Eu vou colocar o Leônidas com a Ethelflaed, porque a Ethelflaed vai procar a habilidade do Leônidas, ó. Se vocês perceberem aqui no final, a habilidade fala: se o alvo atual for afetado por efeitos de silêncio ou redução de ataque, recebe 50% de dano extra. E a Ethelflaed, ela reduz o ataque em 30% pelos próximos 2 segundos. Uma das opções seria colocar a Ethelflaed atrás do Leônidas, porque isso iria funcionar da mesma forma. Porém, eu não fiz isso aqui. Mas, se não der certo sem a Joana, eu vou ter que fazer isso. Então, eu vou ter que colocar a Ethelflaed atrás do Leônidas e manter minha formação original. Porém, eu estou fazendo um teste aqui. Se eu perder, tá valendo, porque é um reino imperial, é extremamente difícil se manter no topo do desfiladeiro, é quase que impossível para um free-to-play se manter por tanto tempo no topo de um reino imperial.
Mas a gente vai dar o nosso máximo, beleza? Então vamos lá, vamos pro teste. Vamos pro teste, que é o importante, tá? Vamos ver como que a gente vai se sair então, beleza? Vamos dar aqui um ignora a batalha. E vamos dar um gol, tá? Vamos ver como é que isso vai sair. Vamos lá. É um oponente forte, um oponente que tem Constantino e Joana, tem uma defesa excelente. Vamos ver também se o Leandas vai aguentar, né? Eu espero que ele consiga aguentar um bom dano aí. O Leônidas está caindo rápido. Meu Kusunoki também está caindo bem rápido. Provavelmente essa daqui a gente perde. Essa daqui não dá realmente. Deixa eu fazer outro teste então. Vamos lá. Deixa eu fazer outro teste. Tenho que pegar alguém forte também. Não posso pegar pessoas fracas. Deixa eu ver. Bom, eu não consigo ganhar dessa. Então vamos ver se agora eu consigo com o Leônidas. Se essa formação tá boa, tá ruim. Eu tive a impressão que ficou um pouco ruim sem a Joana. E aí, eu vou ter que fazer algumas alterações. Vamos ver. Vamos ver como é que vai ser. Tem Constantino e Joana, né, no time de lá. O Isseong dela ficou pro outro lado. Isso é importante, porque aí não vai pegar no meu Sun Tzu e nem no meu Guan Yu. Muito importante isso. Até o momento, meu Guan Yu ainda tá com a vida no branco. Isso também é legal. Lembrando que meu Leondas ele ainda não tá maximizado, tá? Mas isso não tem nada a ver com a resistência dele, porque a resistência dele tá na segunda habilidade. Então, teoricamente já era para ele ser um comandante muito resistente. Beleza, foi importante esse teste aqui, porque eu nunca ganhei dela, tá? Nunca ganhei dessa Mad Mikasa e eu ganhei agora pela primeira vez. Então, esse teste foi importante para fazer, para ser feito. Esse daqui me parece. Não. Não é forte, eu acho. Deixa eu ver se a Minerva. Como é, gente? Beleza, eu tô pegando aqui um cara bem forte também, que eu nunca tinha vencido ainda. Vamos ver como é que vai funcionar esse meu time contra ele. O vídeo tá bem longo, então por isso esse vai ser o último teste. Depois eu faço outros testes aí pela frente. Mas eu nunca venci desse cara. Vamos ver como é que vai ser agora. Bom, aparentemente o começo de partida tá bem equilibrado, só que o Guan Yu dele quase não sofreu dano ainda, né? Isso é um grande problema na verdade. Só vai sobrar meu Guan Yu contra o Guan dele, mas eu já sofri bem mais mesmo. E no final vai acabar que não vai dar certo, né? Perdi. Ok, eu vou ter que modificar esse meu time. Sem a Joana, não deu certo. Não deu certo. Vamos modificar ele aqui. Beleza, eu fiz uma modificação aqui. Coloquei a Aetelflaed junto com o Isseong, tirei o Kusunoki. Coloquei a Joana junto com o Leônidas.
Deixei a Aethelflaed atrás do Leônidas, que é para procar a redução de ataque do alvo e junto com a habilidade do Leônidas. E coloquei esse Sun Tzu aqui, mas sinceramente eu acho que esse Sun Tzu ele vai ficar melhor com o tanque junto dele. Então eu vou testar aqui, se eu perder eu ainda vou fazer um outro teste que é com o tanque junto com ele para ver como ele vai se sair. Então vamos lá, porque esse meu tanque aqui no ataque, ele é mais pra, tipo, só pra distrair, tá ligado? O foco mesmo tá nessas minhas quatro equipes aqui, ó, tá nessas quatro equipes minhas. Esse é o meu foco, tá? Então, vamos ver como é que isso vai se sair. E se eu perder aqui antes, eu quero testar um posicionamentozinho das tropas. Eu quero ver se vai dar certo esse posicionamento, se vai fazer alguma diferençazinha. Se eu perder aqui, eu quero fazer esse teste. Mesmo que eu ganhe, eu ainda quero fazer esse teste. De início, eu vejo que o Leônidas já tá perdendo muita vida, tá? Duas tropas muito fortes atacaram ele, que foi o Alexandre e o Guanyu. Duas tropas extremamente ofensivas. Então, por isso, ele até que tá resistindo bem. Eu tô conseguindo já derrubar o Richard e a Aethelflaed dele. Derrubei primeiro do que eles derrubaram minha Aethelflaed. Isso pode gerar alguma vantagem pra mim, vamos ver. Meu Sun Tzu ficou um pouquinho de tempo vivo. Então, ali em cima, aquelas duplas ali de cima, vai ficar praticamente Guanyu contra Guanyu. E aí eu acho que eu tiro, aí eu fico com desvantagem, é. Eu fico com total desvantagem porque o Alexandre dele ainda fica vivo por mais tempo. Só que essa composição já se saiu muito melhor do que a outra. Então, em termos de composição, a gente viu que essa já deu mais certo. O que eu tenho que testar agora não é mais os comandantes, e sim a posição que eu coloco esses comandantes. Eu dependo bastante também do meu Leônidas ficar maximizado, porque aí quando ele fica maximizado, eu posso fazer algumas mudanças, colocar ele de secundário do Guanyu, por exemplo, e usar o Alexandre de outras formas. Possa ser que esse Guanyu perca antes de acabar o tempo, e aí eu consigo ganhar o game. Vamos ver se eu ganhei ou perdi. Ganhei! Então, por pouco, mas ganhei. A gente já viu que teve uma diferença aí considerável, né, da partida anterior, que eu perdi. Eu quero testar aqui uma composiçãozinha, um bem básico. Calma aí, vou fazer isso aqui, fazer isso, isso e isso. Quero testar isso aqui. Eu acho essa composição bem forte e chama a atenção de cada um dos dois DPS lá para os meus, e eu fico focando aqui os meus 3 DPS em uma única tropa, e aí eles podem virar todos na tropa deles, né? Vamos ver se isso aqui vai funcionar ou não. Vamos lá, vamos dar um gol. Vamos ver se vai ser melhor o trade, se vai ser melhor a troca do que esse carinha aqui, do que foi a partida passada. Eu espero que seja, eu acho que tem tudo para ser. Muito bom, os meus DPS chegaram antes da tropa dele bater no meu Sun Tzu, que seria a tropa minha resistente, né? A minha tropa resistente. Vamos lá. Eu preciso chegar lá do outro lado com a vida das minhas tropas de defesa no amarelo ainda, mas isso parece que vai ser impossível. E vai ser uma troca bem ruim, ao meu ver. Vamos ver. Ficou 4 tropas deles viva, enquanto só ficou 3 minha. Então essa troca foi uma troca bem ruim, né? Vamos completar de ver essa obra de arte. Vamos ver. Até o final. O meu Guanyu, ele ainda tá com a vida cheia. Interessante, mas ele não vai resistir contra 4 tropas dele, né? Então a gente pode ver que realmente a anterior ficou melhor. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto e até a próxima.